Bem-vindos a mais um vlog deste canal. Hoje, sexta-feira, dia de faxina. Então, bora limpar essa casa. Já dei uma ajeitadinha aí na cozinha, como vocês viram. E vocês sabem, né, gente? Lava louça realmente é um adianto. É uma mão na roda, porque a minha cozinha já tá praticamente com tudo em ordem. Agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui na sala. Vou tirar essa capa aqui pra lavar. Vou dar uma ajeitadinha já ali, ó, em cima da mesa. Porque, gente, tudo que a gente chega, a gente põe em cima da mesa. Por quê? Caso de vocês é assim também. Aqui, tudo que a gente chega da rua, a gente vai colocando em cima da mesa. Quando eu vejo, a mesa tá uma loucura. E, gente, só um negócio pra falar pra vocês. Eu descobri um limpa-vidros que eu ouvi falar muito bem dele. É baratinho? Não é muito baratinho, não. Mas eu acredito que ele renda bastante. Não testei ainda, vou testar com vocês. E aí a gente vai ver junto como é que vai funcionar isso, hein? E olha só, se você não é inscrito, já se inscreve aqui, porque aqui tem muita coisa boa, tem muita coisa legal, muito vídeo bom pra você maratonar e ficar aqui comigo, conhecendo um pouquinho mais da minha rotina, como eu faço pra limpar esse apartamento aqui, tá bom? Então entra, fica à vontade, porque aqui você tá em casa. Gente, fiz o teste aqui no micro-ondas, acho que eu gostei, hein? O resultado tá me parecendo bem satisfatório. Eu vou fazer assim, eu vou dar uma arrumadinha na cama, vou colocar o robô aspirador pra passar. E enquanto isso, eu vou afastar a mesa e vou passar no espelho lá da sala, porque o espelho da sala é gigantesco, né? Que é a parede toda de espelho. Eu vou passar, vou pegar um rodinho que eu tenho de limpa-vidros mesmo, pra poder passar com ele, pra poder chegar na parte mais alta. E aí eu mostro pra vocês depois o resultado final. Se bem que eu tenho um pouco de dúvida ainda, porque vidro limpo a gente só consegue ver à noite, né, gente? Porque você limpa de dia achando que tá maravilhoso, quando chega à noite tá todo manchado. Então, assim, eu quero ver à noite como é que vai ficar. E aí eu vou aproveitar e quando escurecer, que der pra ver melhor, eu também vou mostrar isso pra vocês, tá bom? Então, bora comigo que eu vou dar uma arrumadinha na cama, vou fazer umas coisinhas e já vou direto lá pro espelho da sala e já vou sair espumando a casa inteira pra ver se esse negócio funciona mesmo. Se vale o investimento, eu deixo o link aqui na descrição pra vocês. Thank you.
Enquanto ele faz a função dele, eu vou fazer a minha, que é limpar aqui o espelho. Eu tenho esse limpa-vidros aqui, é muito legal. Eu uso ele bastante para limpar o vidro da varanda e dá super certo. Agora eu vou passar ele aqui no espelho, junto com o meu super limpa-vidros maravilhoso. E vamos ver o que vai dar isso junto, gente. Porque assim, lá na cozinha, na porta do micro-ondas, deu super certo, né? Agora vamos ver como é que ele vai sair aqui, nesse espelho grandão aqui. Porque se isso der errado, gente, isso vai me dar um trabalho pra limpar depois. E olha, vamos ver. Mas com o rodo, eu vou conseguir passar ali também. Então talvez eu nem precise subir na cadeira, nem de escada, nem nada. Vamos ver. Falei pra vocês, eu quero ver à noite, né? Como é que vai ser isso? Mas assim, me parece que limpa bem. E é fácil, porque ele espalha fácil e seca muito rápido também. Vamos ver. Manchadinho. Então o que eu vou fazer? Vou pegar um outro pano de microfibra e vou vir passando ali pra dar brilho. Mas assim, tô gostando muito do resultado. Achei bem mais fácil. Você tem rinite, não é pra você. Enfim, tô gostando muito do resultado. Irritou um pouco meu nariz o produto, porque eu tenho rinite, então qualquer coisa irrita meu nariz, mas enfim. Eu tô gostando do resultado, tá ficando bem limpinho, bem brilhoso. Vou mostrar pra vocês no final.
gente, limpíssimo o espelho ficou. Incrível. Eu precisei dar brilho, como eu falei para vocês, mas ficou muito limpo. Eu adorei o produto. Agora eu vou colocar essas coisas aqui em ordem, vou descer as cadeiras para terminar meu serviço e sentar aqui para fazer o resto das coisas que eu preciso fazer. Bom, gente, eu de fato amei o limpa-vidros. Ele é esse daqui da Gimo. Eu vou deixar o link para vocês na descrição. Porque ele não é muito fácil de encontrar, não, tá? Eu encontrei na Amazon, mas eu vou deixar o link certinho aqui de onde eu encontrei. Eu paguei super baratinho, era uma promoção. Eu não sei quanto tá agora, mas vou deixar o link pra vocês, vocês dão uma olhadinha, tá? Vou aproveitar e vou passar aqui na mesa também. Porque, gente, ele é tão maravilhoso que eu quero limpar tudo com ele agora. Muito maravilhoso, real, assim. Me surpreendi positivamente. Eu nunca tinha visto um limpa-vidros assim, não, viu? Muito bom. Muito bom mesmo. Eu quero limpar tudo com ele agora, porque eu achei excelente. Aqui em Sorocaba eu ainda não vi no mercado, mas se eu achar, também eu falo pra vocês. Porém, eu sei que tem na Amazon, porque o meu eu comprei lá, tá? Vou deixar o link pra vocês na descrição. Olha só, gente, tudo limpinho, tudo maravilhoso, cheiroso. Esse, ele tem um cheiro gostoso também. A cozinha, só vou descer as banquetas lá, mas aqui já tá tudo em ordem. Eu vou aproveitar esse limpa-vidros, que eu achei ele sensacional, e vou usar também para limpar o meu lustre, esse outro lustre aqui, ó. Mas isso vai ficar para um outro vídeo. Aí eu mostro para vocês como é que vai ficar. 2000 anos depois. Olha só, gente, noite por aqui, e o espelho está real, limpíssimo. Eu gostei, porque funcionou de verdade, hein? A mesa também, ó, brilhando, tá até refletindo a parede. Gostei mesmo, real, isso aqui é um grampinho. Mas olha, show, adorei. E é isso, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de ter passado essa tarde comigo aí agora, limpando os vidros. Vlog raiz, né, gente? Daquele que a gente gosta mesmo, tá bom? E eu vou ali sextar, porque eu também sou filha de Deus, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo.